streets are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. Eu sou Luciana Vaz e estou mais uma vez aqui no meu canal e hoje trazendo um vídeo, gente, das minhas vasilhas tapoés. Gente, que são lindas, eu estou apaixonada. Desde adolescente, né, na minha juventude, que eu tinha um sonho aí de ter umas vasilhas da tapoé. Eu lembro das reuniões da tapoé muitos anos atrás, onde as pessoas iam, ganhavam brindes e tal. E hoje, né, graças a Deus, eu posso falar assim, eu tenho algumas vasilhas da tapoé. São poucas, mas eu queria compartilhar elas com vocês, gente. Estou amando. Vocês viram aí no vídeo, né? Eu passei pelo, conheci uma loja da tapoé. Foi onde eu comprei algumas peças e também comprei pela internet e na mão de uma amiga também. E vou mostrar aqui então para vocês as minhas tapoés. Então, pessoal, olha só que fofura, gente, das minhas vasilhas tapoé. Gente, são bem pouquinhas, mas eu estou apaixonada. Vou mostrar uma por uma para vocês. Bom, pessoal, olha só esse copo da tapoé, gente. Ele é maravilhoso, muito fofo mesmo. Serve para você levar suco, vitaminas. Gente, a vedação é perfeita. Deixa eu tentar abrir aqui. Ai, deixa eu ver se eu consigo abrir com uma mão só. Acho que não, peraí. Pronto, olha, gente. A vedação é muito boa, gente. É um copinho. Eu amei esse copinho. Bom, então tem esse. Gente, olha essa garrafinha. É tudo, gente. Eu estou apaixonada com ela. Essa cor uva, ela é de 500 ml. Super me atende, gente. Tem que tomar 4 delas, né, gente? Porque são 2 litros por dia. Então, assim, eu amei essa garrafinha, essa cor, tudo. São várias cores. E eu gostei muito dessa. Ela tem um brilho, tá vendo? Ela é meio cintilante, apaixonada. Aqui, logo abaixo, gente, tem essa aqui. Gente, eu comprei na mão de uma amiga. Também tem uma vedação perfeita, muito boa também. Consegui abrir, gente, olha. Ela também é perfeita para você preparar uma sobremesa, um lanchinho, para guardar coisas na geladeira. Muito boa. Tem essa aqui também, gente, olha. Ela é de, não sei se é 2,5 litros ou 3 litros. Muito boa. Ela é joguinho. Eu vou mostrar pra vocês já já as outras peças. Aqui, gente, olha só. Tem esse saleiro. Esse aqui eu comprei pela internet. Muito bonitinho, gente. Você coloca o sal aqui e ele abre assim, ó. Você coloca uma colherinha aqui pra você abrir o seu saleiro. E eu fiquei apaixonada com ele. Tem várias cores. E eu gostei muito dessa cor aqui. Aqui nós temos esse copinho aqui, gente, que eu dei pra minha filha, da Raia, não é? Ele também tem aqui, ui, a tampinha aqui. Ele abre aqui em cima e abre aqui também. Muito bom, ela apaixonou, leva ele todo dia pro trabalho. Temos também esse aqui, gente, olha. Ela é muito fofa. Eu encantei com ela, sucesso. Ela vem escrito sucesso, muito linda, parece que ela foi da promoção do Dia das Mães, muito linda também. Tem essa aqui, gente, que é o meu xodó, ela é toda de flamingo, com a tampinha rosa. Eu apaixonei, gente, olha que fofa, é uma das minhas preferidas, é essa aqui. Temos também, ah, esses aqui que é o jogo, gente, olha, tem essa pequenininha. Pegar as outras aqui. Ó. Então, tem essa grande aqui que eu falei, que parece que ela é de, sei lá, de 3 litros. Eu não olhei ali na etiqueta. Mas tem ela. Aí vem essa.
E vem essa aqui, que ela é baixinha e gordinha. E essa pequenininha aqui. E essa pequenininha. Então, eu tenho quatro, né? Quatro peças dessa aqui. Eu achei linda essa cor também, do azul com essas florzinhas roxas. Muito fofa. E a vedação é ótima. Ela vem aqui, olha, no centro dela. Tá vendo, gente? Ela tem até um negócio explicando como que se aperta assim pra abrir, né? Pra vedar e pra abrir. São ótimas, eu apaixonei. Aqui, essa amarelinha, gente, do patinho. Muito, da patinha, né? Muito linda, da tampinha amarela. Também apaixonei com ela. Aliás, eu apaixonei com todos, né? Ah, esse aqui foi de brinde que eu ganhei. Ganhei essas duas, medidor, né? Ganhei. Ai, gente, tem essa grandona aqui também. Tô esquecendo dela. Nossa, tá com poeira, gente. Pera aí. Bom, gente, olha só. Ela é grandona, é a maior que eu tenho, ó. Arroz tapoé, gratinado, feijão, bolinho, loucos por tapoé. Tem esses desenhos. Gente, o design dela é muito bonito, olha. Cozido ao forno, alho, não sei o que, gostoso, cebolinha, né? Integral, meu arroz, sal a gosto, a grega, delícia. Então, ela vem toda cheia de escrito, vem com esse desenho aqui, do risoto na panela aqui, pimentão, tempero. Gente, eu achei assim, ela é enorme, ela é de 6, peraí que eu vou ver aqui se é 6. Gente, eu não sei a medida, mas é de 5,5 a 6 quilos, né? E é perfeita para guardar arroz. Esse aqui eu já falei. Esse aqui eu já falei. Ah, gente, esse pretinho aqui, não menos importante, eu ganhei de uma amiga, sou apaixonada. Foi a minha primeira tapoé, sabia, gente? Foi essa aqui, ó. É uma vasilha pretinha. E eu tenho uma dela, que é essa aqui, azul. Olha que linda essa aqui. Deixa eu ver. Não, já ia falar que eu comprei pela internet, mas não. Essa aqui eu comprei lá na lojinha da minha amiga Fátima. Linda, gente, eu apaixonei com ela. Olha, vou abrir. É só, gente, esse azul é perfeito. Ó, acho que de todas minhas favoritas é essa azul, essa aqui da tampinha rosa e todas. Essa pequenininha é muito fofa, né? Essa vermelhinha aqui, ela é muito linda. Esse copinho eu já falei, esse aqui eu falei, esse... Ah, tá, e tem esse aqui, ó. Esse aqui também, vermelhinho, eu comprei na mão de uma amiga. Comprei essas duas aqui. Essas duas aqui foi na mão de uma amiga. Perfeita pra gente guardar coisas na geladeira, gente. E é isso, gente. Essas, então, são as minhas vasilhas da Tapoé. Fiquei apaixonada. Eu ainda quero, né, ter mais algumas, mas não assim, também demais, mas... Eu quero possuir mais algumas que não estão aqui, né? Tem xícaras da Tapoé, tem várias coisas. Bom, pessoal, então essas foram as minhas primeiras tapoés. Estou simplesmente encantada com todas as peças, gente. Super indico você que tem um sonho ainda de ter uma vasilha da Tapoé. Não desista, gente, porque eu realizei o meu de ter essas pequenas lembrancinhas da Tapoé. Estou apaixonada. E é isso, gente. Então, pessoal, foi isso. Eu espero que vocês tenham gostado aí das minhas vasilhas tapoés. Gente, é lógico, né, que eu quero comprar muito ainda, vou comprar muito mais, ganhar também, né? Se você quiser me presentear aí com a vasilha da Tapoé. E eu estou agora com os vídeos curtos aí no canal e os vídeos longos, gente. Então, não me abandona aqui, não. Fiquem aqui também com os vídeos longos e também vai lá nos shorts, né, que são os vídeos curtos. E se inscreva no canal, deixa bastante like nos vídeos, me ajuda a chegar aí aos 1.000 inscritos, pessoal. E é isso, gente. Então, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Beijão pra vocês.